Começa agora. Diário Econômico. Um oferecimento do canal Rural. Uma análise das principais informações que impactam os mercados, a economia global e do Brasil. De segunda a sexta, às seis da manhã, no Spotify e YouTube. Fala pessoal, bom dia. Meu nome é Igor Cadilhac, economista aqui do PicPay, e sejam bem-vindos ao seu Diário Econômico. Hoje é quinta-feira, dia 8 de agosto de 2024. Após todo o pânico que assustou os mercados no começo da semana, aos poucos parece que as coisas estão se acalmando. Ontem, o alívio veio do Japão. O vice-presidente do Banco Central japonês disse que a instituição não aumentará as taxas de juros enquanto os mercados estiverem instáveis. Essa sinalização foi muito diferente da recente postura agressiva deles. Até então, o que a gente vinha vendo eram intervenções e altas de juros, com o objetivo de valorizar a moeda, o IENE, e se fosse necessário, iam continuar subindo. Esse movimento estava sendo responsável por uma série de desmontes de carry trade, que vinham pressionando o real. Mas bom, com essa mudança de narrativa, a nossa moeda teve espaço para dar uma valorizada. Na mínima do dia, o real chegou a cair abaixo dos 5,60 contra o dólar. E como hoje a política monetária está bem atrelada ao câmbio, isso também ajudou a tirar um pouco da pressão do DI curto. No fiscal, seguimos sem novidades, mas segundo o poder 360, a Dade antecipou o fim das suas férias, que estavam previstas para amanhã, para hoje. A ideia é conseguir participar de uma reunião ministerial com Lula, que está prevista para daqui a pouco. Indo para o exterior, nos Estados Unidos seguimos vendo uma melhora de sentimento, mesmo com a agenda esvaziada. Ontem, o grande destaque foram os estoques de petróleo, que caíram bem mais que o esperado, puxado pela forte demanda por viagens. Aqui a reação foi bem tímida, mas isso e o temor de escalada no conflito no Oriente Médio acabaram fazendo com que as cotações de petróleo fechassem em alta considerável. De toda forma, a commodity segue sofrendo bastante. Por lá, o Japão até chegou a dar uma animada na abertura. As bolsas começaram a sessão subindo bem e estendendo a recuperação. Mas a perda de força das ações do setor de tecnologia e a aceleração dos juros futuros acabaram revertendo essa tendência. Aqui, o leilão de 42 bilhões em notas de 10 anos foi bem relevante. A operação teve demanda fraca e taxa de emissão acima dos juros antes da venda. Juntando tudo, os Treasuries fecharam subindo e as bolsas caindo. Por outro lado, o Ibovespa contrariou esse externo e subiu 1%. Como os DIs caíram durante boa parte do pregão, os papéis relacionados à queda de juros se beneficiaram. Mas no fim do dia, o movimento dos Treasuries acabou pesando nos DIs, que deram uma estabilizada e fecharam próximo do ajuste. Ou seja, ontem o dia começou bom, mas foi piorando aos pouquinhos. E é dessa forma que começamos o dia hoje. Mais um dia de agenda bem modesta. O grande destaque vem da China, com os dados de inflação de julho. É esperado que os preços ao consumidor tenham leve alta, puxado pelos produtos agrícolas, carne suína e pelos serviços fortes no verão. Por outro lado, os preços ao produtor podem ter caído em um ritmo mais rápido de quase 1%, principalmente por conta da queda nos preços das commodities. Ou seja, são dados que provavelmente mostrarão que a demanda ainda está baixa por lá. Inclusive, nessa semana, a balança comercial chinesa veio com um superávit bem abaixo do previsto, mais de 15 bilhões de dólares mais fraco. Exportações vieram bem mais fracas e importações bem mais fortes. Enfim, a pior combinação possível. Isso tudo é bem relevante para o Brasil, principalmente para as nossas exportações nossa balança comercial ainda é vista como um porto seguro mas o seu melhor momento parece ter ficado para trás essa desaceleração econômica na China as eleições nos Estados Unidos crise na Argentina e incertezas globais como a guerra entre Rússia e Ucrânia são fatores que preocupam para fechar por aqui também seguimos sem muita novidade Vamos ficar atentos à reunião ministerial de Lula com Haddad e seus possíveis impactos fiscais Bom dia bons negócios e sorte sempre.